Antes de mais, gostaria de agradecer a organização do evento e a todos os ilustres aqui presentes hoje. Pronto, não sou empresária, sou uma outsider daqui, mas pediram para vir aqui falar sobre um tema que para mim é bastante importante, que tem a ver com a economia circular e a sustentabilidade e que desde há uns anos a esta parte já estamos a ensinar estas temáticas aos nossos alunos portugueses e a muitos que recebemos do Brasil, devo dizer. Também, portanto, a Universidade de Coimbra tem o gosto de receber muitos estudantes do Brasil em graduação e mesmo para doutorado. E, portanto, nós estamos a dar o contributo à distância para esta temática. Ups, era o next. Pronto, eu preparei assim uma coisa muito simples, porque achei que isto não era aula nenhuma, era só fazer aqui uns highlights, mas eu acho que é assim que se plantam ideias nas pessoas. Provavelmente há muitas pessoas aqui que estão muito despertas para este assunto e haverá pessoas que se calhar nem nunca prestaram a mínima atenção. E, portanto, o que é que se trata quando se fala em economia circular? Portanto, basicamente, trata-se de mudar a forma como fazemos e como organizamos a nossa economia ao longo do tempo, que nitidamente estávamos, eu diria, ainda estamos muito no modelo linear, em que nos limitávamos a extrair recursos da natureza, portanto, transformá-los, utilizá-los e descartá-los no final, para um modelo em que se quer, de facto, circular, no sentido que precisávamos de começar a extrair menos da nossa natureza, para emitir menos resíduos e para emitir também menos emissões. Neste momento, quem está desperto para a economia circular, muitas vezes confunde isto e diz: ah, isso é reciclagem. Não, não é. A economia circular não é reciclagem, inclui a reciclagem, mas não é reciclagem, é muito mais do que isso. E eu, para mim, destaco aqui este primeiro aspecto que tenho aqui identificado, que é a questão do design dos produtos que nós hoje utilizamos na nossa sociedade. É aqui que está o nosso maior problema também, portanto, a quantidade de produtos que nós utilizamos não estão desenhados para mantermos os materiais na cadeia. E, portanto, aqui começa logo o nosso problema. A União Europeia tem feito um trabalho muito forte nesta área, isto tudo começou em 2015 e foi agora melhorado em 2019-2020 e Portugal, naturalmente, nem que não quiséssemos, somos obrigados a incorporar tudo isto nas nossas legislações e nas nossas práticas empresariais e ainda temos, obviamente, muito caminho para andar, portanto, eu diria que estamos no início. Portanto, o que é que se pretende? Pretende-se que os nossos produtos na União Europeia, incluindo Portugal, sejam o mais sustentáveis possíveis, que os consumidores saibam o que é que estamos a tratar. Identificaram-se aqui uma série de fluxos que são extremamente relevantes pela quantidade de materiais que envolvem. Identifiquei aqui alguns, designadamente os equipamentos elétricos e eletrónicos, é uma fileira gigante, as baterias e veículos, embalagens, plásticos, têxteis, etc, etc. E, portanto, trata-se de gerir todos estes materiais que nós chamamos resíduos ao longo da nossa cadeia de valor. Para isso, têm sido implementadas uma série de estratégias bastante relevantes. Vou só destacar uma que é o Green Deal, ou Pacto Ecológico em português, que compromete a União Europeia que até 2050 consigamos atingir a neutralidade carbónica. E este é um desafio gigante para todos os países europeus e para Portugal, obviamente, também. Sem querer entrar muito em detalhe, deixava aqui duas notas extremamente relevantes para as empresas que quiserem trabalhar esta temática da economia circular. Temos que olhar o problema desta maneira. Nós temos dois tipos de materiais, os chamados materiais tecnológicos e os materiais biológicos. E a abordagem é bastante diferente. O que é que são materiais tecnológicos? Portanto, estão associados, o nome diz isso mesmo, à tecnologia. Tudo o que nós utilizamos, comandos, computadores, tablets, etc., em que nós, em última análise, como sabemos todos também, vamos buscar a natureza. A abordagem aqui é: esses materiais deviam ser circulados nos circuitos mais baixos, ou seja, nos materiais tecnológicos a reciclagem deve ser a última opção, quando as outras já não são possíveis. Porquê? Porque eu, quando vou pelas outras, eu mantenho o valor
maior nesses materiais, está bem? Portanto, a reciclagem neste âmbito é a última opção. Relativamente aos materiais biológicos, que, estando aqui, muitas agroindústrias têm interesse, a abordagem neste caso é diferente. Portanto, neste caso, trata-se muito de produzirmos materiais biológicos, a generalidade deles para a nossa cadeia alimentar, e depois remanescem resíduos nessa cadeia alimentar, e o Brasil é fortíssimo nisto, dada a dimensão e dadas as agroindústrias que tem. E, portanto, aqui importa implementar estratégias que, no final, devolvam nutrientes aos solos. Portanto, nós só temos sustentabilidade se não esgotarmos os nossos solos. Esses materiais, quando são produzidos, eles podem ser devolvidos ao solo. Têm que ser tratados, têm que ser estabilizados biologicamente, mas em última análise permitem-nos pelo menos retirar energia e a parte remanescente deveria ir para o solo, fechando o chamado ciclo do carbono. Os princípios da economia circular, eu não vos vou amassar com isto, mas tipicamente identificam-se como três. Portanto, o que é que se pretende? Pretende-se eliminar os resíduos e a poluição, que está associada para o meio ambiente. Pretendem-se desenhar e ter na nossa sociedade produtos materiais com a maior circularidade possível, isto é, que se possam manter nas cadeias de valor o mais tempo possível. E pretende-se também que a nossa natureza seja regenerada para que o planeta possa ser usado por nós e para as gerações que hão de vir no futuro. Em termos dos impactos ambientais, também só para mencionar aqui três coisas, os benefícios ambientais da economia circular. Trata-se de reduzir a poluição e os resíduos que são gerados, evitando as estratégias de incineração, do aterro, etc., com todas as consequências negativas que isso tem. A conservação de recursos naturais, portanto, quanto mais nós mantivermos os materiais na cadeia de valor, menos precisamos de ir buscar à natureza. E depois há aqui uma excelente oportunidade, e acabámos agora de ouvir a intervenção anterior, de conseguir, por esta via, fazer uma redução nas emissões de carbono. Naturalmente, a economia circular, ela não pode estar sozinha, e ela não é sozinha, e ela não é reciclagem, e ela tem que ser combinada. Eu pus aqui com uma palavra, a parte de ecologia industrial dava-nos contexto para outro momento, bastante importante. Espero que as indústrias no Brasil se comecem a despertar para o interesse desta temática da ecologia industrial. No fundo, é imitar a natureza, mas a nível industrial. Portanto, há empresas que podem dar subprodutos a outras empresas e para as outras empresas terem matérias-primas. Mas há aqui uma palavra que nos enquadra aqui isto tudo, que é a palavra da sustentabilidade. E a sustentabilidade, eu peço desculpa o defeito de formação, não é ambiente, como toda a gente, isso é ambiente, sustentabilidade, os ambientalistas, não. A sustentabilidade remete-nos para um desafio que é enorme para cada um de nós, porque a sustentabilidade pede para compatibilizarmos o ambiente, sim, mas com a economia e a sociedade. O que é que isto quer dizer? Se nós desenvolvermos abordagens muito interessantes do ponto de vista ambiental, mas não forem viáveis economicamente, não vale a pena insistir muito nessas tecnologias, está bem? Portanto, o desafio é mesmo compatibilizarmos a economia, que obviamente é um pilar que não vai desaparecer, porque ela sempre existiu e vai continuar a existir, mas agora incorporando as restrições ambientais e olhar para o ser humano e a sociedade em geral, que muitas vezes fica, de facto, bastante maltratada. Portanto, sustentabilidade não é ambiente, sustentabilidade é combinar três pilares e aí é que está o verdadeiro desafio. Fazer abordagens de economia circular tem riscos, naturalmente. Desde logo, e está-se agora a começar, há riscos financeiros, claro que sim, é preciso desenvolver tecnologia, tecnológicos, infraestruturas, há barreiras ainda do ponto de vista da legislação. Todos os dias, ainda esta semana, fomos visitar várias empresas que querem fazer coisas com resíduos e a legislação dos resíduos é muito proibitiva, não deixa fazer, empurra para o aterro uma série de coisas que não devia. Portanto, há aqui uma série de riscos que têm que ser alterados, senão nada disto avança.
No entanto, há aqui boas coisas para o futuro, designadamente nesta área da economia circular já se estão a incorporar as novas tecnologias, designadamente abordagens de inteligência artificial, ecodesign, portanto, basear-nos em serviços e não em compras de equipamentos, fazer inovação nas áreas da reciclagem, etc, etc. Portanto, há aqui uma série de boas práticas que vêm e vêm mesmo para ficar. Eu diria, numa palavra, que no futuro a economia circular vai ser uma inevitabilidade, há é que fazer o caminho e vai-se caminhando. Nós temos trabalhado vários, na universidade, várias abordagens, como já estou a esgotar o meu tempo, vou só deixar aqui uma que nós fizemos muito bem. Portugal é um exemplo, eu diria, para a Europa e até para o mundo, que tem a ver com os óleos lubrificantes usados. Portugal, neste momento, gera muito, muito bem os óleos lubrificantes usados. Nós ajudámos a empresa que recolhe os óleos a nível nacional a fazer a sua regeneração na quase totalidade. Portanto, os óleos lubrificantes usados são um resíduo perigoso. E, portanto, se depois quiserem informação sobre essa fileira, está muito bem trabalhada no nosso país. E, portanto, eu terminava agradecendo a todos a atenção dispensada.